Veja aqui, tem outro. Ah, você conhece esse, não é? É Tamor, o construtor gigante. Ele tá fazendo um muro em volta de Jotunheim? Seria a obra-prima dele. Tudo o que ele queria era proteger seu povo. Pena que a primeira parte queimou. Podia ter sido seu último painel. Foi uma lástima. Valquíria, vamos fazer isso? Ao meu sinal. Vocês me libertaram. Quem fez isso com você? Eu só me lembro de Dor e da minha rainha. Ela me prendeu aqui? Mas por quê? Ah, Sigan. Devo deixá-los agora. Devo encontrá-la. Devo me lembrar. Parece que sua rainha é a responsável, cabeça. Sim, na última. Por isso que o Brock estava no templo depois que a água baixou. Ele estava entre reinos. Tá bom. Eu preciso de silêncio absoluto para isso. Prontinho.